Como superar as dificuldades? Como encerrar um ciclo? Como blindar o coração, a mente e a alma? E como enfrentar os próprios medos? Primeiramente, você não precisa provar nada para ninguém. Segundo, você deve olhar para você mesmo, observar, perceber e libertar-se da ignorância, libertar-se do medo, libertar-se dos traumas e libertar-se da negatividade que assola não só você, como toda a humanidade. Terceiro, por mais que exista alguém que queira lhe fazer mal, por mais que exista pessoas que queiram impedir o teu crescimento, a tua maturidade afetiva e espiritual, você não pode cair nas preocupações e nem nas tentações que envolve o seu crescimento pessoal. Na vida humana e na vida que queremos levar em sociedade, devemos ter, no mínimo, a noção que há sucessões de fracassos e sucessões de superação e sucessões de sucesso. Tudo depende unicamente do ser para o próprio desenvolvimento de forma lúcida, de forma consciente. Quando não existe o tal do mimimi ou o tal do blá blá blá, vale a pena lembrar que, ao ter consciência, ao se desenvolver, planejar estrategicamente, você, com a lucidez, se torna mais favorável a um ritmo de sucesso, de cocriação, logo ativando a sensibilidade, ativando a superação de qualquer obstáculo que possa ocorrer em tua vida. A mudança ocorre quando você diz: chega, já basta, é hora de mudar a minha própria vida. É hora de observar melhor tudo o que anda pensando, o que anda sentindo e a maneira que anda agindo. Assim, você se prepara para um novo ciclo. Você prepara-se para a sua própria maturidade, desde que entenda que nada é impossível. Tudo depende de sua capacidade de desenvolvimento. A partir do momento que elimina a intoxicação no coração, a intoxicação na mente e a intoxicação espiritual, que você já é vencedor. E, sendo vencedor ou vencedora, você avança sem prejudicar o seu corpo físico, o seu corpo emocional e o seu corpo espiritual. Neste caso, você também deve aprender a observar os sinais que muitas vezes você mesmo ignora. Os sinais negativos e os sinais positivos. E pôr a cabecinha fora da janela e poder enxergar o que anda acontecendo. Por mais que os processos sejam doloridos em tua vida. Então, entenda. Nenhuma sociedade, sejam elas capitalistas, socialistas, comunistas, nazistas ou sociedades religiosas e muito menos científica, não sabe da sua história, não sabe da sua vida, não tem a mínima noção se você tem alguma coisa para comer, alguma coisa para vestir. Ninguém está preocupado com o que você pensa ou deixa de pensar. Então, portanto, permita-se a lucidez, permita-se silenciar, permita refletir sobre todas as coisas naquilo que é possível você enxergar. Tempestades,
bloqueios mentais, raiva, comportamentos desumanos, desonestos. Sabemos da realidade, sabemos também que está ferindo toda a humanidade. Então, para você superar, aprenda a ser líder da sua própria vida, ser líder da sua própria existência. Por mais que existam críticas, por mais que existam dissabores e ciclos viciosos, é nesta hora que você tem que acordar. É nesta hora que você precisa despertar. E não procurar agradar todo mundo. Faça apenas o seu feijão com arroz. O poder está em você, em teu ser. Vença qualquer coisa que venha te prejudicar com dignidade mental. Pare de chorar, pare de procrastinar. Reaja, não perca tempo com brigas e coisas falaciosas, tendenciosas. Blinde o teu corpo com lucidez, com conscientização mental. Porquanto, não tenha medo de ir em frente. Permita avançar, progredir, evoluir, sendo um ótimo observador de sua própria vida. Não fica dependente de ninguém. Desenvolva a sensibilidade. Melhora em cada segundo, em cada ação, em cada pensamento, em cada sentimento. Com melhoramento espiritual.